Meninas e meninos, tudo bem com vocês? Que fala Lavínia, trazendo pra vocês mais um vídeo. Gente, hoje eu vou fazer um desafio de slime. Mas o que é um desafio de slime? O desafio de slime é aquelas pessoas que fazem desafios que você tem que ficar dentro ou fora. Mas então, você tem que fazer tipo 10, 12, 14... maior de pontos. Aí, se você conseguir fazer esses pontos ou mais, você tá dentro. Se você fizer menos, você tá fora. Então, antes de começar esse vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e vídeos e compartilhe. Bora pro vídeo! Galera, 2 pontos. Se vocês já viram as tartarugas ninjas, essa é a espada delas. Eu vou colocar na slime, ó. É uma slime pequena, mas cabe. Ó, até aqui dentro. E esse foi o primeiro. Ficaram dentro ou fora? Por enquanto, vocês devem ter feito já. Quem ainda não viu Tartarugas Ninjas, corre pra TV ver que agora deve estar passando, ou não sei. Hoje já é de tarde. Então, bora pro próximo. 2 pontos se vocês verem Tartarugas Ninjas. Agora vamos pro próximo. Gente, 2 pontos se vocês acham que vocês se consideram uma princesa. Deixa eu colocar aqui. Aqui, grudei. Mas bom, vamos pro próximo, se vocês se consideram princesa. E, gente, 2 pontos se vocês conseguiram. Então, comenta aqui embaixo quantos pontos vocês fizerem no final. Gente, 2 pontos se vocês já pentearam o cabelo hoje. Eu já, gente. Eu estou penteando meu cabelo. Mas deixa eu colocar slime ali. Calma aí, gente. Ó, tô colocando. Pronto, coloquei. Tá todo embalado na slime. Que nojento. Mas bom, vamos pro próximo. Conseguiram? 2 pontos se vocês estão com o cabelo preso, ó. Isso é um elástico. Aqui. Uhul! Então, bora pro próximo. Gente, 2 pontos se vocês têm uma best friends. Eu tô com o friends e minha outra amiga tá com o best. A gente tem esse colar. Então, 2 pontos se vocês já têm uma best friends. Então, deixa eu colocar aqui na slime. Slime. Ó, ela entrou. Ela é muito pequena. Mas então, bora pro próximo. E, gente, eu guardei o melhor pro final, porque esse é o último. 2 pontos se vocês já viram o desenho My Little Pony. Essa é a Pink Pie, pra quem conhece e já viu. Mas então, vamos cobrir ela de slime. A Pink Pie agora está toda melada. Essa foi uma risada meio estranha, gente. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, comentem aqui embaixo. Então, beijos e até mais.
Fui!